Oi gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui novamente para mais um vídeo para você. Dessa vez para falar sobre um livro brilhante. Quem assistiu esse vídeo aqui deve ter visto que esse livro estava entre os meus livros da vez. E eu terminei de ler ele já faz uns dias. Brilhante, gente, ele conta a história de um menino que é autista e gênio. Ele tinha aí uns, se eu não me engano, 14 meses aproximadamente, quando foi diagnosticado com autismo. Até então era uma criança razoavelmente normal, aliás, ele era até bem desenvolvido para a idade dele, aprendeu as coisas muito depressa e tudo mais. Só que aí ele começou a regredir, a mãe percebeu que tinha algo estranho, né? Começaram a perceber ali e identificaram que ele era autista. Aí ele viveu aí um bom tempo com as características do autismo, né? Ele passava muito tempo observando a sombra dele, não conseguia ter contato visual, coisas que antes, por exemplo, o pai dele chegava, ele fazia festa, ele não fazia mais. Então teve várias coisas assim, indícios, né, características próprias de uma pessoa autista. E aí que começa a história, porque o Jake, apesar do autismo dele, apesar de ficar recluso, né, dentro do eu dele, a mãe dele percebia vários sinais de inteligência muito grande, assim, coisas que ela não conseguia explicar. Por exemplo, eu não sei o que é crayons, ela fala muito sobre esses tais crayons. Eu vou até localizar aqui no livro e vou ler pra vocês só essa partezinha pra vocês terem ideia do que eu tô falando. Por causa da creche, eu tinha sempre milhares de crayons guardados em grandes latas e Jake adorava virar todos no chão e alinhar um ao lado do outro, do mesmo jeito que fazia com seus carrinhos. Um dia, já à noite, quando estava arrumando a sala de estar, parei um momento para respirar e apreciar o padrão preciso e harmonioso que Jake tinha deixado no tapete. Um belo arranjo que transformava centenas de crayons comuns em um arco-íris. Ao me ajoelhar para pegá-los, a lata na outra mão, uma vaga lembrança da aula de ciências do ensino médio emergiu das profundezas da minha memória. A expressão mnemônica VLAVAIV, VLAVAIVE, ou vermelho, lavai, violeta, composta com as iniciais das cores vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, índico, violeta, senti um frio na espinha. O padrão que Jake havia composto não apenas parecia um arco-íris, era um arco-íris. O vermelho brinque colocado bem ao lado do sombra queimada, o azul cadete ao lado da majestade do roxo montanha. Os crayons não só estavam alinhados meticulosamente, o que já seria incrível para uma criança de 2 anos e meio, como também na ordem precisa do espectro das cores. Na manhã seguinte, Jake estava à mesa do café da manhã quando contei a Michael sobre o arco-íris de crayon. Francamente, fiquei um pouco assustada. Como é possível que ele saiba a ordem de espectro de cores? Perguntei. Eu mal consigo me lembrar do vermelho lavai violeta, vlavaive. Como se respondesse, Jake estendeu a mão para o copo de água na frente de Michael e virou o copo facetado de forma a receber a luz do sol que entrava pela porta de correr, espalhando um deslumbrante arco-íris com espectro completo no chão da cozinha. Nós três nos viramos para olhar o arco-íris de cores vivas. Acho que é assim que ele sabe, disse Michael. Então assim, gente, o Jake, apesar do autismo dele, ele, em diversos momentos, ele passava a inteligência dele. Na época em que ele foi diagnosticado como autista, inclusive saiu no relatório que o QI dele era mais alto que o de Albert Einstein. 189 era o QI dele. Na época, a mãe do Jake achou que fosse simplesmente um erro de digitação
Ou também ela fala no livro que ela estava mais preocupada com, né, no caso, com o diagnóstico do Jake do que com o QI dele, até porque ele, nos primeiros anos de vida, assim, né, até uma certa idade, quando ele foi diagnosticado, ele passou por vários tratamentos, assim, com especialistas dentro da casa dele, e uma das coisas que fizeram com que a mãe dele tomasse a decisão mais louca, né, da vida dela, assim, que foi contra tudo, contra todos, foi quando ela percebeu que eles estavam barrando as coisas que ele poderia fazer. Ou seja, ele sempre carregava, por exemplo, uma espécie de baralhinho colorido com letras. E pra onde ele ia? Até pra tirar a roupa ele queria carregar aquilo. E em um determinado momento, a professora chega e fala assim: olha, eu preciso que você não permita mais que ele leve esses cartões. Na hora em que a professora disse isso, a mãe pegou e falou: não, mas esses cartões ele usa pra todo canto, né? Ele gosta muito desses cartões e tudo mais. E aí que aconteceu que a professora deu a entender, né, no caso, a especialista deu a entender que ele jamais iria ler. Então, ela falou com jeitinho, mas ela na hora captou que, na verdade, ela tava meio que, de uma forma delicada, tava fazendo com que a mãe percebesse que ele, né, tipo, não é tirar a esperança, porque eu acho que isso é meio pesado, mas teoricamente tava tirando as esperanças dela, né, tipo, ah, olha, seu filho vai, se ele conseguir amarrar o cadarço, vai ser muito. E aí chegou nesse momento, a mãe do Jake percebeu que se ele permanecesse lá, qualquer chance dele ter uma vida normal ou razoavelmente normal estaria indo, né, de água abaixo. Porque ela percebeu que, ao invés deles focarem nas coisas que o autista sabe fazer, das coisas que ele realmente se aperfeiçoa, que você percebe que ele sabe, eles focam nas coisas que ele não, que os autistas não gostam. Pensa numa mãe que é tipo, uou, é a mãe. Ela já tinha uma creche, né, onde ela trabalhava, cuidava das crianças. Além do Jake, o segundo filho dela também nasceu com problemas sérios de saúde. Aí depois o terceiro filho, graças a Deus, nasceu bem, assim, nasceu com bastante saúde, né? E ela depois, mais pra frente, ela, como começou a dar muito, sentir muito efeito, né? Porque ela criou um método todo dela lá pra ensinar, pra ajudar o Jake a sair do autismo. Porque, pelo que eu entendi, não tem cura o autismo, né? Eu não sei, posso estar falando besteira, gente. Mas pelo que eu entendi, você tem um tratamento, você tem um acompanhamento, dá pro autista ter uma vida normal, né? Mas nesse caso, ele tava num estágio em que ele ficava só olhando a sombra, ele não conversava, ele não falava, ele não fazia nada. E ela conseguiu resgatar ele disso ao longo do livro. E pra chegar no ápice, gente, pra vocês terem ideia, hoje eu vou deixar aqui um vídeo que eu encontrei dele, um menino lindo, lindo, lindo demais. Ele pegou a teoria de Albert Einstein, né, da teoria da relatividade, e ele tá fazendo uma tese, eu acho que é essa a palavra, uma tese em cima. Então ele tá aperfeiçoando isso, e o menino, ele é um gênio, ele é muito inteligente, e esse livro, gente, é simplesmente apaixonante, porque você percebe o quão ela é maravilhosa, sabe? Ela criou um instituto, né, sem fins lucrativos, para ajudar outros pais também que tinham filhos autistas, né, com essa metodologia dela. Pais que às vezes desistiram, né? Não desistiram, porque eu acho que desistir não desistiram, né? Filho, não desiste nunca. Mas que perderam as esperanças pelos métodos convencionais e que às vezes levam pra ela. E ela tem uma característica nela que ela fala que na infância, né, nos primeiros anos, é quando você descobre sua vocação. Então ela pega a criança autista, vê o que, que essa criança gosta de fazer e trabalha ali em cima, dentro disso, né? Então assim, a criança, sei lá, ela já tem uma idade mais, já uns 14 anos, 15, já tá muitos anos dentro do autismo, ela pergunta pros pais o que que essa criança gostava antes, né, de ser diagnosticada, do que ela gostava de fazer. E aí ela trabalha em cima disso.
E é muito legal, gente, de verdade. É um livro, assim, incrível. É um livro inspirador ao máximo. Você perceber a evolução do Jake, sabe? Hoje ele é um menino normal. E, assim, normal entre aspas, né? Porque como ele é gênio, né? Tipo, com 10 anos ele tava na universidade. Então, né? Normal dentro do que é normal, né? E ele é um menino lindo, maravilhoso. Eu fiquei encantada, de coração, assim. Se eu pudesse... Nossa, eu dava um abraço bem apertado nele, porque eu fiquei encantada. E nela também, porque ela... Gente, não tem palavras pra descrever. Que mãe maravilhosa é essa? E assim, o livro, ele te prende. Pra vocês terem ideia, eu geralmente demoro pra ler livros. Eu não consigo ler muito rápido. Mas esse livro, ele é tão, assim, cativante que você não quer parar de ler. Então eu li muito rápido, sei lá, uma semana eu li. Isso pra mim é rápido. Talvez, tipo, meu namorado lê em 2 dias. Então eu super indico que você... Realmente, eu vou deixar aí os links, tá? Pra você ver onde você pode encontrar Brilhante. É, vou deixar uns links pra você ver o Jake. Ele foi também no TED, sabe? O TED? Eu até deixei o vídeo ainda um pouco, né? Tô repetindo. Mas é muito legal ver essa evolução. E aí você percebe que tudo é possível. Tudo, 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 tudo. Eu gosto dessa frase aqui no final do livro, que é a Christine fala o seguinte... Se uma criança que achavam que nunca ia falar nem ler pode chegar a esses picos tão improváveis, imagine o que crianças sem limitações podem obter e como podem voar alto se forem encorajadas a desdobrar suas asas, além do horizonte, além de nossas maiores expectativas ao compartilhar nossa história. Espero que isso aconteça. Então é um livro inspiradorzíssimo, gente, de verdade. Eu não tenho nem como descrever, por mim todo mundo leria. E se você gosta de livros inspiradores, leia, provavelmente você vai se encantar. E se você lê, por favor, deixe aí nos comentários também o que você achou. Se você já leu também, compartilha comigo que eu vou adorar saber. E é isso, gente, eu agradeço do fundo do meu coração por você ter assistido até aqui. Deixa aí nos comentários o que você achou do vídeo, se você tem interesse nesse tipo de livro, o que você achou da resenha. Eu espero que eu não tenha falado demais, mas, gente, por mais que eu fale, eu acho que eu não falei 5%, porque o livro é muito completo, conta desde como ela conheceu o marido dela e até tudo, sabe? Então é bem cativante o livro, você se envolve assim com a história deles, de como ela conseguiu tirar o Jake do autismo e trazer pro patamar que ele tá hoje, né? E ele é sensacional. É isso. Se inscreva no canal, deixa aí seu gostei pra eu saber que você gostou do vídeo, pra me dar uma ajuda. Compartilhe esse vídeo com aquele amigo que gosta de bons livros também. Deixa aí nos comentários o que você achou. Não se esqueça que, além de se inscrever, gente, é importante você clicar nessa ferramentinha abaixo de inscrição e clicar em receber notificações por e-mail, depois vão salvar, tá? O YouTube não está enviando automaticamente os meus vídeos por e-mail, os meus e, né, eu acho que de 99,9% das pessoas. Então é importante que você peça para receber esses vídeos por e-mail, tá bom? Gratidão enorme, gente, por ter assistido até aqui. Um super, hiper, ultra, mega beijo. Tchau, tchau. Ah, não esqueça de se inscrever nas redes sociais. Te vejo por lá, tá bom? Beijo, tchau.